Olá, gente, tudo bem? É com muita alegria que eu trago para vocês a revista do Boticário do ciclo 14 de 2021. A minha versão é S/SP, tá? Para São Paulo. E a data dessa revista é de 20 de setembro a 12 de outubro, tá bom? Então vocês vão ver aí muitos lançamentos, alguns também relacionados a Dia das Crianças. Temos lançamento na linha Botica, temos oferta na linha Nativa Spa, tá bom? E vamos lá, gente. Eu vou tentar ser um pouco breve porque tem bastante oferta picada e às vezes, se eu ficar dando muito destaque em tudo, chega lá no final, tô igual o Galvão narrando o um jogo de futebol, correndo, né? Eu odeio gravar desse jeito, mas às vezes tem muita coisa para falar. Então vamos lá. Entrando aqui, logo na capa, né? A gente veio o lançamento da linha Ácido Glicólico dentro da linha Botica. Confesso para vocês que eu me confundo muito com essa linha, as embalagens são muito parecidas e para eu não dar bote aqui falar de lançamento que não é, eu peguei revista antiga, né, revista do ciclo 13 e fui comparando. Então todos esses itens aqui dessa página são lançamentos. Vou falar mais por cima, tá? Temos aqui o Botica Ácido Glicólico. Essa versão aqui, ó, de máscara facial Reset Noturno é aquela de potinho que tem 40 gramas. Como que vai funcionar essas ofertas aqui? Vocês vão ter 20% de desconto na compra de dois ou mais itens da linha Botica, tá bom? Podem ser qualquer dois itens que estejam nessa oferta. Então, os valores que eu vou falar aqui, eles só vão ser validados, só vão sair nesse valor se você levar dois itens ou mais da linha, tá bom? Se jogar um código só, colocar um produto só, vai sair valor cheio. Não tomem cuidado, tá bom? Então, vamos lá. Esse ácido glicólico em potinho vai sair de R$ 124,90 por R$ 99,92. E aqui a gente tem a versão do sérum de alta potência, ácido glicólico também, de 30 ml em conta-gotas, de R$ 154,90 por R$ 123,92. Ah, gente, eu vou dar um zoomzinho. Eu sei que não dá pra ver muito, né, os detalhes quando. Opa, fica com a mão na frente. Quando eu não dou zoom, né? Aqui desse lado a gente tem lançamento do Botica Vitamina E, óleo de limpeza facial, remove oleosidade, de R$ 59,90 por R$ 47,92. Aqui no meio a gente tem Botica Ácido Glicólico Geleia Concentrada de Limpeza Facial de R$ 49,90 por R$ 39,92. E aqui a gente tem Botica Ácido Glicólico Solução Desincrustante 200 ml de R$ 89,90 por R$ 71,92. À direita a gente tem um combo com a vitamina E mais a geleia por R$ 71,92 na oferta. E aqui no cantinho, ó, vocês podem ver, se vocês comprarem a vitamina E, óleo de limpeza, mais o ácido glicólico concentrado, mais o ácido glicólico máscara, você vai pagar de R$ 234,70 apenas R$ 187,76, tá bom? Aqui, nesse lado, tá dizendo que são lançamentos, né? No caso aqui, pelo que eu entendi, posso estar errada, tá? Esse aqui eu fiquei um pouco confusa. A gente tem aqui o Cica Pantenol mais niacinamida, que é o Botica, creme multireparador de R$ 44,90 por R$ 35,92. Esses dois aqui eu já falei pra vocês, certo? Que é o Reset Noturno. E aqui embaixo a gente tem oferta na Necessaire por R$ 51,92, você levando dois ou mais itens da linha. Aqui eu vou tirar o zoom, porque não são lançamentos, então vou falar o preço rapidamente. Né, você pode pegar, por exemplo, um lançamento aí da página anterior e somar com algum creme que você já utilize. Vai sair na oferta. Vitamina B5 gel de limpeza por R$ 39,92 na oferta. Argila branca R$ 71,92. Tônico micelar R$ 63,92. Esse hidratante aqui que é o hialo mais cafeína por R$ 75,92. Já o ácido hialurônico completo por R$ 99,92. O refil por R$ 71,92, tá? E o sérum de alta potência, qualquer um deles, por R$ 123,92 cada. Lembrando que esses valores são para você comprar aí acima de dois itens da linha, tá bom? Aqui nos combos, né, no Botica Kit completo, você paga R$ 151,92. O Botica Ácido Hialurônico mais vitamina B5, você paga R$ 99,92. Vou dar um zoomzinho. Aqui no Botica Kit completo, R$ 151,92, só que ele muda, né, a versão. Frasqueira, R$ 79,92. E é isso aí. O aparelhinho de limpeza não está na oferta. Seguindo aqui, na parte de maquiagem. Gente, já peço você que deixe seu like se você gosta desse tipo de vídeo. Vocês viram aí? Aliás, eu vou postar esse vídeo da revista antes do que o Open Box do ciclo 13, tá bom? Resolvi postar a revista primeiro, o Open Box depois. Então vocês vão ver aí que eu fiz um pedido mais para vir a revista mesmo, para conseguir gravar para vocês. Infelizmente, o Boticário eu não recebo com antecedência a revista, tá?
Entrando aqui na linha Make B, vocês vão ver que vão ter algumas ofertas mais pontuais. Então, eu vou falando pra vocês. Vamos lá. Gente, como é que vai funcionar? Para os itens da linha Make B que vão estar na oferta, vai ser a promoção desconto progressivo. Então, o item... Deixa eu ver se eu acho a tag. Pera aí. Eu queria falar com a tagzinha, ó. Na compra de um item, você vai ter 10% de desconto. A partir de dois itens, aliás, na compra de dois itens, você vai ter 20% de desconto. E comprando três itens ou mais desses itens selecionados que vão estar na oferta da linha Make B, tá? Só da Make B, você vai ter 30% de desconto. Então, os valores na oferta que eu vou falar pra vocês é considerando que você leve três itens ou mais desses itens selecionados da linha Make B, combinado? Então, tomem cuidado pra não jogar um código só ou só dois, porque não vai sair esse preço que eu vou falar. Vamos lá. Na linha Unlimited da Track and Field, a máscara para cílios vai sair a R$59,43, lápis em gel R$0,37. Vocês vão ver que tá bem picada, estão bem picadas as ofertas, tá? Vamos lá, rapidinho aqui. Trio para sobrancelha R$51,03, caneta R$44,03, solução R$44,03 também, solução efeito tatu R$41,93, mesmo preço do lápis chanfrado, pigmento R$48,93. Sombra multi-efeito Diamond, R$41,93. Lápis retrátil, R$37,03. Ou lápis em gel, mesmo preço. Lápis para olhos Artist, por R$34,93. Aqui é caneta delineadora, tanto a chanfrada quanto a fininha, né? Por R$44,03. Mesmo preço aqui do delineador líquido preto. Primer para olhos, R$27,93. Sombra líquida Femme Extreme R$41,93. Gente, eu sei que não dá pra ver tanto os preços de longe, mas eu costumo dar zoom nos lançamentos, tá bom? E outra coisa, né, como eu tô falando o preço, vocês, né, não, ou eu dou zoom ou eu falo, eu prefiro falar o preço pra tentar atender o máximo de pessoas possível. Eu sei que não dá pra agradar 100% das pessoas, mas eu sempre acompanho a maioria dos feedbacks pra tentar adaptar o formato que fique de agrado pra maioria, pelo menos, tá? Vamos lá. Paleta de maquiagem Perfect 12, R$118,93. A 6 Basic, R$69,93. A Sexy 6 Virtual, por R$62,93. Up Brown, palete de sobrancelha, R$62,93. Aqui em máscara eu vou dar um zoomzinho, porque tá tudo perto, tá? Aquela máscara Femme Extreme, levando 3 itens ou mais, você vai pagar R$69,93. Aqui a gente tem o lançamento de um cílios postiço, volume, por R$34,90, mas que não tá na oferta. Nas máscaras, vamos lá. A Ultra Black HD, R$62,93. Volume extremo, R$48,93. A Scandal Lash ou máscara cílios postiços, por R$58,03 cada. Máscara Explosion Effect, por R$66,43. E a máscara Super Alongamento, por R$48,93. Certo? Vou aproveitar o zoom aí. Aqui nesse cantinho, lápis para esfumar da linha Make B Cocoa por R$39,83. Por enquanto aqui é isso desta página. Entrando aqui na linha Match, a gente vai ter oferta nos itens grandes. Então, olha só, para aquelas linhas que tem itens econômicos, a gente vai ter essa oferta aqui. Shampoo de um litro? É. Shampoo mais condicionador de litro, você vai pagar R$183,84. E a máscara de nutrição, ou a máscara grande, né, de meio quilo, você vai pagar R$62,90. Então, a gente tem aqui na fonte da nutrição, temos aqui, ó, no mesmo preço, tá? Mesmo esquema, da linha SOS Reconstrução. Certo? As outras linhas a gente não tem versão grande. Entrando aqui na linha Native Spa para cabelos, a gente vai ter oferta. Eu vou falar mais ou menos para vocês como é que vai ser o padrão. Para aquela linha que tiver shampoo e condicionador, vai ser assim. Shampoo vai sair a R$35,90, condicionador R$37,90 e as máscaras por R$45,90. Exceto aquela linha do orgânico lá, o marrom, que já eu falo para vocês, tá bom? O que tem de diferente aqui? Esfoliante capilar Native Spa Matcha por R$34,90, os outros repete o preço. Aqui na linha Native Spa Ameixa, a gente tem o Leave-In por R$31,90. Na Native Spa Jasmine Sambac, nós temos o óleo precioso por R$55,90. Mesma coisa aqui no Native Spa Rosé. A linha Orgânico, você vai pagar R$61,90 no shampoo e R$68,90 no condicionador. Tá bom? Deixa eu só clarear um pouquinho pra vocês. Pronto.
Entrando aqui em cuidados para o corpo, a gente vai entrar na linha Nativa Spa e como é que vai funcionar? A gente vai ter 20% de desconto em itens selecionados. Quais são eles? Hidratante 200ml, Body Splash, sabonete e óleo. Seja óleo esfoliante, seja óleo precioso, assim, nesse pequenininho, e também creme de mão, tá? E uma informação importante, gente, que eu demorei pra reparar, mas não sei se ficou claro pra todo mundo, mas eu vou comentar. Linha Nativa Spa voltou a ter preço padronizado, porque antes estava separado. Alguns eram R$61,90, alguns R$63,90, né? No caso do hidratante 400ml. Então agora eles voltaram a padronizar, exceto com a linha orgânica, é claro. Todos os hidratantes completos passaram a ter o valor de R$64,90, refil R$45,90 e o hidratante de 200ml por R$44,90, tá bom? Por isso que eu vou falar um preço aqui, daí vocês vão poder reaplicar em praticamente todas as linhas, como eu falei, exceto a linha do orgânico, tá bom? Então vamos lá. Na linha Nativa Spa, os Body Splash vão sair a R$50,90, hidratante de 200ml por R$35,90, óleo precioso para aquelas linhas que tem por R$55,90, e os sabonetes eles vão estar com uma promoção gradativa. Deixa eu dar um zoomzinho aqui porque é diferente, ó. Você levando um conjuntinho com dois sabonetes, você vai pagar R$20,90, dois itens por R$18,00, eu entendi porque é cada, né, valor unitário. Três itens você vai pagar R$16,01 e quatro itens ou mais, R$14,00. Eu acho que vocês podem... Ah, peraí. Escolha mais... Ah, tá, isso mesmo. Vocês podem pegar, por exemplo, ah, eu quero quatro. Seja um matcha, um rosé, um ameixa e um açaí, por exemplo. Pode ser, tá bom? Então, acho que compensa aí, porque... Gente, nossa, sabonete Nativa Spa é bom demais, né? Ele é um presentão, assim. São dois sabonetes, mas uma qualidade excelente. E vamos lá. O que que tem de diferente aqui, deixa eu ver, esse aqui repete promoção, na linha Nativa Spa Orgânico. Vocês vão pagar R$68,90 no hidratante de 200ml, tá? Shampoo e condicionador já falei. Linha Nativa Spa Ameixa, o que tem de diferente aqui é o açúcar esfoliante por R$51,90, mesmo preço pro óleo corporal de 200ml. E os cremes de mão da linha Nativa Spa vão sair a R$31,90, tá bom? Daí vocês vão reaplicando essas ofertas. Sabonete com duas unidades Nativa Spa A Ameixa também está na oferta, só tomem cuidado com o trio de sabonetes, tá bom? O trio de sabonetes não tá na oferta, gente, infelizmente. Jasmine Sambac, mesma coisa, Body Splash, o olhinho de R$55,90, sabonete, Nativa Spa Caviar, hidratante de 200ml, óleo, creme de mãos, Body Splash e sabonete. Mesma coisa aqui na linha Flor de Ameixa, tá? Mesma coisa na linha Ameixa Negra. Mesma coisa aqui em baunilha real, certo? Mesma coisa em baunilha de Madagascar. Mesma coisa aqui na linha Karité. Ah, aqui a gente tem de diferente o hidratante, ó, creme ultra hidratante Nativa Spa Karité por R$43,90. Aqui Body Splash hidratante do limão e patchouli, Body Splash do verbena. Mesma coisa aqui no açaí, o açaí já não tinha Body Splash mesmo. Gente, linha Lixia, só ficou o sabonete líquido, refil do hidratante 400ml e o kitzinho, tá bom? Então saiu de vez mesmo o hidratante 400ml, o hidratante de 200ml, infelizmente saíram. Linha Nativa Spa Quinoa, óleo por R$51,90, certo? Hidratante de 200ml e o creme desodorante hidratante para colo e pescoço por R$55,90. Entrando aqui na linha... Cuide-se bem, não temos oferta. Aliás, temos sempre aquela promoção da capinha. Compre capinha mais gel por R$26,67. Vou acelerar aqui um pouquinho. Gente, o valor, ele é igual ao ciclo 13, tá bom? Por isso que eu vou passar um pouco rápido aqui. Porque vocês vão ver que ainda tem bastante promoção pra comentar. Eu tenho certeza que vocês vão gostar. Entrando aqui na linha infantil, a gente vai ter... Opa, desculpa, encostei em vocês aí. A gente vai ter lançamento na linha Sofia, na linha Dr. Boutique e na linha Quasar para adolescente, tá? É, vou falar um pouco rápido aqui da linha Boutique. Vocês sabem que eu não tenho muito contato com essa linha, então eu vou acabar lendo, mas vamos lá. As coloninhas por R$59,90 cada, loção ultra hidratante R$24,70, sabonete líquido R$35,90, loção hidratante pós-banho R$32,70, capinha R$11,90, gel R$14,90, fralda R$25,90, condicionador completo R$28,90 e refil R$22,90, shampoo completo R$28,70 e refil R$21,50, caixa com dois sabonetes R$19,90, saboneteira R$15,90,
Sabonete líquido completo R$32,70 e refil R$24,70. Então tá com 20% de desconto na linha. Aqui na linha Sofie também estamos com 20% de desconto. E aqui a gente tem o lançamento do Sofie Moana. Eu sinto um pouco de falta da Boticário descrever as notas das colônias da linha infantil. Tipo assim, quer ver? Ai, queria pegar aqui. Tipo, hello, happy, candy. Tá, e aí? O que que tem aí na fórmula? Não que eu vá entendendo, eu tô reclamando que eu também não entendo de nota nenhuma. Mas eu sinto um pouco de falta deles falarem, pelo menos assim, se é frutal, se é floral, enfim. Sinto um pouco de falta, mas é um comentário pessoal. Então a gente tem esse lançamento aqui e todas as colônias da linha Sofie por R$63,90 cada. Hidratante R$21,50 e temos o lançamento da linha Moana também. Aqui esse Sofie da Moana vem com uma cartela de adesivos, tá? Na linha para cabelos, shampoo por R$23,90, condicionador R$24,70, escova de cabelo R$27,90, creme para pentear R$20,70, brilho por R$9,50, batom R$14,90 cada, sabonete em barra R$23,90, saboneteira por R$15,90. Aqui na página da direita, ai gente, que delícia, vou até sentir a fragrância aqui de novo. Nossa, que frutal delicioso, gente, nossa, ideal para as crianças e para mim também. Eu amei, um frutal muito gostosinho, assim, fácil de agradar, eu acho, que é o Poção da Aventura, tá? Lançamento aí da linha Dr. Botica, e qualquer coloninha da linha Dr. Botica por R$57,90, shampoo R$23,90, condicionador R$24,70, gel poção de modelar R$23,90, trio de sabonetes R$25,90, saboneteira R$12,70. Aqui a gente tem, eu falei que ia dar um zoom, né, gente? Aí eu falei uma coisa, eu fiz outra. Ó, ele tem uma estrelinha e tem embalagem verde. Só pra voltar aqui, mostrar pra vocês da linha Sofie Moana, ele é begezinho, hidratante é assim, tá? E aqui na linha Quasar Next, a gente tem o lançamento do Quasar Next Star Wars. Bom, basicamente não vem escrito Star Wars aqui, pelo menos eu não enxerguei, mas vem com uma cor diferente e ele muda assim, tá? É uma nova colônia. Então, olha só, esse aqui é um Folgar Aromática, uma jornada intergaláctica, com notas frescas de bergamota abraçadas pelo frescor de menta d'água e folhas de violeta, na oferta por R$59,90, tá? Essa versão aqui, normal, de Quasar Next, de 50ml, mesmo preço pro Quasar Next tradicional. E aqui, pomada modeladora R$24,70, shampoo mesmo preço e desodorante Rolon R$15,90. Tá joia? Então, esses foram os lançamentos da linha infantil. Aqui, gente, temos esses kits aqui, que pelo que eu entendi não são lançamentos, como eu comentei, eu não domino muito linha infantil, então vou só falar os valores, tá joia? Pelúcia Dr. Botica R$47,90, estojo Boti Baby Primeiros Voos R$36,90, estojo Sofie R$37,90, estojo Sofie Amo Viajar R$52,90, estojo Dr. Botica R$43,90, aqui embaixo, mochila maternidade R$183,90, presente Boti Baby com mochila R$299,90, somente frasqueira R$79,90 e presente Boti Baby com frasqueira R$129,90. Aqui em cima temos estojo Boti Baby R$79,90, pelúcia do Fido R$43,90. Aqui a gente tem o kit Dr. Botica R$79,90 cada. E aqui embaixo, maletinha metal R$31,90 e mochila Dr. Botica azul, que esse sim é lançamento, por R$71,90, tá? Aqui, gente, vamos lá, que daqui a pouco começa a correr. Vamos ter oferta na linha Quasar, que também é bastante preço picado, vou tentar ser breve. Vamos lá. Quasar Ice, por R$86,90. Quasar Surf, R$95,90. Quasar, esse aqui é o Quasar, só Quasar, né, de 100ml, R$91,90. E o Quasar Clássico, que é o tradicionalzão mesmo, de 125ml, por R$97,90. Aqui embaixo temos o kit do presente Quasar R$151,90. Os desodorantes da linha Quasar que estiverem na oferta vão sair a R$23,90 completo ou R$18,80 o refil. Aqui temos oferta no desodorante aerosol, aquele compre 3, pague 2, tá? Compra 3, sendo Quasar Surf, Quasar ou Quasar Brave, você vai comprar 3, paga 2. Aqui desodorante spray. Ai, gente, peraí, perdão. Eu acho que só o Quasar Ice tá com desconto maior. É, o Quasar Ice tá com desconto maior. Agora, o Quasar Surf, o Quasar Tradicional Spray, o completo sai R$27,90 e o refil R$21,50, tudo bem? Nas outras colônias Quasar, Quasar Revolution, Quasar Fire ou Quasar Brave por R$95,90 cada, Quasar Graffiti ou Quasar Drop XY ou XX por R$83,90 cada, Kit Quasar
por R$ 57,90, kit Quasar Brave por R$ 129,90, espuma de barbear R$ 39,90, gel pós-barba R$ 40,90, kit presente Quasar, esse aqui eu vou dar um zoomzinho porque é lançamento, ó. Vem uma colônia 10ml, espuma de barbear 47g, gel pós-barba 75g, mais caixa por R$ 79,90, rolon 17,50 e shower gel por R$ 22,90. Entrando aqui na linha Zaad, a gente vai ter oferta nos Eau de Parfum de 95ml por R$ 224,90 cada e a versão de 50ml por R$ 131,90, tá? Ah, gente, o Zaad Go de 95ml tá com desconto maior, ele sai a R$ 174,90. Aqui a gente tem desodorante aerosol Zaad, Zaad Mondo, Zaad Go ou Zaad Santal por R$ 29,90. Ah, perdão. Compre 3, pague 2. Vocês podem misturar esses 4 aqui, escolher 3 para sair a oferta. Levando 2, você vai pagar R$ 43,90, tá? Do Zaad tradicional. Kit Zaad R$ 131,90. Balm hidratante pós-barba R$ 40,90. Espuma hidratante por R$ 39,90. E os splash do Zaad ou Zaad Santal por R$ 66,90. Aqui no The Blend tem aquela oferta do desodorante aerosol, 2 por R$ 43,90. Necessaire organizadora por R$ 34,90. Mesma coisa aqui na duplinha de desodorante aerosol Malbec. Vou correr aqui porque ainda tem oferta, tá, gente? Na linha Body Collection masculino, tem oferta na linha, né, nos perfumes Horizonte, Connection, Estileto Elegance ou Estileto por R$ 87,90 cada. Desodorante spray completo R$ 27,90 ou refil por R$ 21,50. O Portinari não tá na oferta. Aqui linha Coffee. Aqui linha Omni, qualquer colônia por R$ 111,90. Desodorante spray completo R$ 27,90 e refil por R$ 21,50. Desodorante aerosol, Omni Black ou tradicional, compre 3, pague 2. Aqui seguindo, temos oferta na linha Egeu, tá bom? Então vai ser assim, ó. Os Egeus, pelo que eu entendi, tá? Que não vem na lata, né? O que vem na caixinha, sendo Egeu Beat, Egeu Hit, Egeu Dolce Colors, Egeu Vanilla Vibe ou Egeu Spice Vibe vão sair R$ 87,90 cada, então eles vieram agora na oferta. O desodorante spray da linha toda completo vai sair R$ 27,90, refil R$ 21,50, kit Egeu Blue por R$ 95,90 e kit Egeu Dolce por R$ 95,90 também. Agora, as colônias Egeu Original, Egeu Bomb Black, Egeu Blue, Egeu On Me, Egeu Bomb... Egeu Bomb Purple, Egeu Dolce, Egeu Red e Egeu Shock por R$ 95,90 cada, tá? Aqui mesma coisa, desodorante spray. Desodorante aerosol do Egeu Blue, Egeu Dolce, Egeu Shock e Egeu Red, compre 3, pague 2. Kit do Egeu Dolce por R$ 73,90. Calda do Egeu Shock por R$ 51,90 e Rolon por R$ 17,50. Aquelas coloninhas de 30ml não estão na oferta, tá? Aqui os hidratantes, né, esses de pote vão sair a R$ 47,90. E o sorvete hidratante do Egeu Vanilla Vibe por R$ 40,90, tá? E vamos seguindo aqui. Vamos ter oferta na linha Liss. Colônia por R$ 95,90. Um kitzinho aqui por R$ 141,90. Necessaire R$ 19,90. Sabonete líquido R$ 29,90. E creme corporal por R$ 40,90. Na linha Glamour temos oferta, fazia um tempinho que não vinha, né? Glamour Fever por R$ 119,90. Necessaire por R$ 27,90. Nas linhas mais tradicionais, Glamour Tradicional, Glamour Secrets Black ou Glamour Myriad, você vai pagar R$ 115,90 cada. Já o Glamour Just Shine, Glamour Diva ou Glamour Love Me por R$ 119,90 cada. Kit Glamour Secrets Black por R$ 79,90. Hidratante por R$ 41,90 cada. Hidratante para as mãos R$ 32,90. Desodorante aerosol, compre 3, pague 2. Hidratante Glamour Just Shine por R$ 41,90, desodorante spray completo R$ 27,90, refil R$ 21,50 e óleo corporal por R$ 55,90 cada. Aqui na linha Lily a gente tem oferta nos cremes acetinados, todos tá da linha, por R$ 84,90 cada, mesmo Lily tradicional. Desodorante aerosol Lily tradicional, compre 3, pague 2, ó, My Lily. Aqui seguindo, aqui linha Florata. Aqui temos lançamento do Body Splash, linha Florata, tá? Temos aqui Florata Rosé, Florata Blue, que é assim, ó. Ele vai vir no valor de R$ 63,90, mas você comprando qualquer colônia, né? Qualquer... É assim, ó. Compre uma perfumaria da linha Florata e leve um Body Splash com 20% de desconto. Então, você pode comprar uma colônia e ter desconto no Body Splash. Aqui linha Make B. Aqui linha Body Collection.
As linhas tradicionais Cecita, Free, Tati, Anne e Água Fresca por R$ 79,90 cada, na versão de 100 ml. 200 ml você vai pagar R$ 111,90 em cada. E esses aqui dessa página da esquerda, R$ 83,90 cada. E a caixinha de sabonetes perfumados, R$ 32,90. Aqui linha Coffee. Na linha Acordes, não tá falando nada que vai sair de linha por enquanto. A Colônia vai sair a R$ 123,90 cada. Hidratante R$ 41,90. Desodorante spray completo R$ 27,90 e refil R$ 21,50. E desodorante aerosol compre 3, pague 2. Aqui seguindo. Minha bateria tá acabando, gente. Se eu não finalizar, me desculpem. Aqui na linha Malbec Club temos a linha, né, o lançamento da linha Antiqueda. Shampoo 250 ml por R$ 32,90. Condicionador por R$ 35,90. E aqui a gente tem um kit de tratamento Malbec Antiqueda. Ó. Aqui embaixo. Por R$ 111,90. E temos ainda um tônico. Tônico capilar Antiqueda. Por R$ 63,90. Bem legal, né, gente? Aqui Malbec Club. Aqui tem a etiquetinha para sentir. Inclusive, no meu segundo pedido do ciclo 13, vai vir uma amostra de alguns dos lançamentos. Tá bom? E aqui encerra a gente com a capa do Quasar. Ufa, deu tempo de gravar tudo. Muito obrigada, gente, para você que veio assistir aqui no meu canal. Esperou eu postar ou veio aqui também. Muito obrigada mesmo, tá bom? Espero vocês aqui nos próximos vídeos. Tem open box para postar. Espero que vocês gostem. Espero que vocês tenham gostado também desse vídeo, tá bom? Ah, o esmalte que eu tô utilizando é o Noite Intensa da Anitta. E o azul, olho turco da Nath, tá bom? Então é isso, gente. Até o próximo vídeo. Beijo, tchau, tchau.